E aí, pessoal do YouTube, canal Terra, Céu e Mar. O voo de hoje é aqui na cidade Sertãozinho, interior de São Paulo. Mostrar para vocês aqui um pouco desse ponto turístico, aqui um dos principais pontos turísticos de Sertãozinho, que é o Parque do Cristo. Mais especificamente aí, o Parque do Cristo Salvador. Um novo parque aí na cidade. Tem a imagem do Cristo. Um dos pontos aí estratégicos aí do turismo. Quem quer ter um mirante aqui da cidade, é bom visitar esse parque aí, que tem uma visão ampla aqui, panorâmica, 360 graus da cidade de Sertãozinho. Aí está a estátua, a imagem do Cristo. Parque do Cristo Salvador. Uma importante iniciativa aí para o turismo da cidade, né? A construção desse parque. A colocação da imagem aí também. Importante iniciativa. Aí um giro, volta da imagem. Imagem essa aí que tem uma altura de 57 metros, do chão até a cabeça. Tem 42 toneladas aí. Peso. Fica aí no topo, né? Pra gente chegar no alto ali, tem uma escadaria ou até mesmo um elevador panorâmico. A gente vai acompanhando a vista da cidade, um lugar muito bonito aí, vale a pena visitar. O Parque do Cristo fica logo na entrada da cidade, ali próximo ao pórtico de entrada. Parque bem arborizado aí, fica num local aí conhecido como Morro do Vanzela, construído aí nesse morro. Parque municipal esse, que chama-se Antônio Gimenez Filho. Lugar muito bonito, hein?
aí no entorno, aí está crescendo nessa região aí, com novas casas, ainda muitas áreas aí de construção, muitos terrenos baldios, mas já tem muita casa em volta. Já é um bairro bem consolidado aqui de Sertãozinho. No ano de inauguração, foi 2014, eu lembro que tinha um grande vazio aí entre as casas e agora já está bem cheio, bem preenchida aí essa região. Aí dá para ver que aí em cima tem um mirante 360, bem protegido, né? Por ser um lugar alto ali, para as crianças também é uma proteção, grades em volta. E para contemplar a vista da cidade toda de Sertãozinho. Um lugar bem legal aí para conhecer. Parque do Cristo Salvador. Aí em volta vários bairros, né? Bairros novos que tem aí. Wilson Bernardi, Jardim Florença, Cristo, Cidade Jardim, Jardim Montreal e vários bairros aí em volta. Bairros mais residenciais, né? Mais afastados aí do centro, mais próximos à rodovia de acesso a Sertãozinho, que é a rodovia Carlos Tonani, que vai para Ribeirão Preto. O lugar é muito bonito, hein? No canal aí já tem vídeos aí que eu fiz do parque. Mas lá de baixo, né? Não de drone. Esse é meu primeiro vídeo de drone aí no parque. Aí ao fundo temos a rodovia Carlos Tonani, à esquerda, indo para Ribeirão Preto. Uma área industrial aí na. As margens da rodovia. Ali adiante temos o antigo Clube Vale do Sol. Já demolido, né? Aí explorando a região dos bairros do entorno do Cristo novamente. Sei que conhece aí, já deixa nos comentários aí o nome dos bairros. Já conhecia essa região da cidade de Sertãozinho, se já tinha avistado, o Cristo fica iluminado à noite, né? Dá para ver da rodovia. Aliás, é um dos pontos mais altos da cidade e a gente consegue ver da cidade inteira. Bonita cidade Sertãozinho, né? E todo o entorno aí do Parque do Cristo. Parque do Cristo aí que é um ponto de
uma antiga pedreira, né? Esse parque foi construído numa antiga pedreira. E é o ponto de partida aí do Caminho da Fé até a Cidade Aparecida. É um dos pontos aí de partida do Caminho da Fé. E é isso aí, pessoal. Conhece o Parque do Cristo, a Cidade Sertãozinho? Deixa aí nos comentários pra gente. Foi uma construção bem difícil aí. Por informações aí, essa estátua até chegou a quebrar a cabeça na hora de içar ela até o ponto que ela está hoje. Então demandou ainda uma reforma, um reforço aí para concretizar a ideia do Cristo. Deixa aí nos comentários alguma história, alguma informação aí da Cidade Sertãozinho e do Cristo. Continue acompanhando aí para mais vídeos da cidade, mais voos de drone aqui por toda a região. Canal Terra, Céu e Mar. Um abraço e até o próximo voo. My life is going.